E aí, pessoal, beleza? Hoje a gente tá aqui pra desejar um Feliz Natal! Obrigado a todo mundo que tá acompanhando a gente. Estamos na meta de 2.600 inscritos. Muito obrigado a todo mundo. Não se esqueça de inscrever também no Auditório na Web 3.0, né? É. Muito obrigado, pessoal, e tchau!